vamos fazer 24 horas fazendo tudo em ordem alfabética! Vai ser um desafio em tanto! E não esqueça de dar like e se inscrever aqui no canal! Então, roda a vinheta! Super poderosa, super maluquinha, super poderosa, super maluquinha! Bom dia, galerinha! Tá na hora de acordar com a... Oi, galerinha! Essas meninas estão muito preguiçosas, galerinha! Deixa eu dormir, mãe! Deixa eu dormir! Verdade, mas então, não tá na hora, né? Porque vai dormir de dia, agora é acordar com A. Tem que seguir a letra do alfabeto. Só mais um pouquinho. E depois de acordar é banho com B! Uhul! Banho! Não, já sei. Deixa eu brincar, por favor. É brincar. Não, banho com B! E agora vem a próxima letra. Eu estou muito ansiosa com esse desafio, porque eu amo desafios. Eu também. Não sei se esse desafio vai ficar melhor ou vai piorar. A próxima letra é... D! Ou é? É, não sei. A, B, C. C! C, C de comer! É, vamos tomar o café, né? Então, galerinha, nós estamos aqui no nosso café da manhã, que é com C, e também comer, que é com C! Estamos aqui bebendo meu suquinho. Que é com B. E agora, o que vai acontecer comigo? Vou ser desclassificada! Eu ganhei! Não! Eu não vou ser desclassificada não, né? Não. Ufa. Quer comer também, né? Mas é bebê. Quase ganhei nesse desafio. Tururu. Tururu. Mas não é um desafio de ganha. De quem ganha ou perde. Agora sai meu pé, mané. Agora sai meu pé. Agora sai meu pé, mané. Agora sai meu pé. E não esqueça de nos seguir aqui embaixo no nosso Instagram. Nós temos vídeos de canto, coreografia e life toda quinta-feira. Quase todas, hein? Gente, que a gente esquece. Vou continuar comendo aqui. Meninas, está na hora do próximo desafio. Qual o desafio? Eu tô animada, eu mas qual que era a letra mesmo? D, letra D. Ah, D, então. Qual que vai ser o desafio que você vai escolher? É. Então, D é muito fácil, né? Muito fácil. Tem jogar dado, mas essa é uma palavra. Dado. É, mas isso também é só uma palavra. É. Dançar! É! Agora, meninas... É a letra. Vocês que já dançaram... Agora vamos para a letra E! E o que podemos fazer com a letra E? Sei lá. Podemos... Estudar. Não, tem livro, não. Tem livro, eu não trouxe livro pra viagem. Aqui, ó, a gente estuda aqui, a gente finge que tá estudando. Pega uma folhinha aqui, ó, e começa a escrever, tá vendo? Isso, mas... não é armado, não. Não. Estudar, não. Não, estuda de jeito nenhum. Escorregar. E tem que escorregar e escalar. Escalar é, e escorregar. Escorregar, eu não tô vendo por aqui nenhum escorregador. Nem eu. Mas escalar, vocês podem escalar daquela árvore ali atrás. Ia. Larga o chinelinho. Não vai dar pra escalar essa árvore. Vai dar sim. E acho que vai ser muito mais difícil do que escorregar. Eu tenho um pezinho aqui, você não quer não? Vai, eu aguento ela. Será que eu aguento ela, galerinha? Será que eu aguento? Ai, pegou. Pode subir. Ah, dá pezinho, não pode não, hein?
buraquinho, coloca a mão aqui e depois empurra o seu outro pé. E o outro pé no outro buraquinho e vai subindo. Aí, agora o outro. Ai, olha lá o outro, aí em cima. Aí em cima! Ali, tem dois buraquinhos, aí é um e depois põe o outro, eu vai. Vou, eu vou carregar, eu sou uma irmã muito boa, né? Se a Madu não cumprir o desafio, ela vai ter que fazer outra coisa. Não, vem cá! Dá a mão aqui. Olha, coloca o pé nesses dois buraquinhos, já sobe aqui. Vem logo! Deu! Não. Vai, deu sim, vai logo. Deu sim, vai logo, já deu. O problema é meu óculos cai daqui, né? Aí eu deixei ele olhar. Galerinha, o que essas meninas estão fazendo aqui agora? Dormindo. Descansando, porque a gente acabou de escalar uma árvore, então a gente está descansando. Então, descansando é com D, não pode. Ah, não! Então eu tava dormindo. Dormindo também é com D, não pode. É verdade. Então vamos para a próxima letra, o próximo desafio, que é a letra F. F, é F. Isso. Oh, então o que vai ser para a letra F? Falar. Não, falar é fácil. Não, fácil. É. Vou pensar em uma coisa. Folha. Não, mas folha é uma palavra. Não. Fofocar. Não! Galerinha, a gente é péssimo em fofocar. A gente não gosta de fofocar porque a gente não gosta de falar dos outros. Sim, sim, galerinha. Mas... Maria! Galerinha. A Mariana. Ela mente muito. Você lembra aquela vez que ela falou que a avó dela é a rainha de Miami, de Cancún e da Inglaterra e veio aqui só pra dar dinheiro pra ela? O que vocês estão fazendo aí, hein? Escalando. De novo? Sim. Ué, mas essa vez já passou. G. A gente passou. É G. Mas o que a gente pode fazer com G? Imitar uma girafa. Não, mas é a palavra imitar. Com G? E é muito fácil. Ih, vamos pensar numa coisa com Gargalhar. G. Gargalhar. Não, muito fácil. Mas não, parecia que tava chorando. Vamos fazer então uma coisa bem fácil com G. O quê? Gritar. Grita. Vocês não têm vergonha de gritar, não? Não, gritar é normal, a gente é criança. Galerinha, nós já estamos na letra H. Sim, sim, não sabemos o que a mamãe vai escolher, porque a letra H, galerinha, é muito difícil. Então, ela vai ter que usar o raciocínio aí, né, ela mamãe? Vai ter que pensar muito tá bem. Muito fácil, pensa. Galerinha, eu já pensei. Então, fácil. E já trouxe a letra H. O quê? Que? Overboard. Pode dançar não, hein? Já passou a vez da dança. Ninguém nem viu. Olha, tô plena, ninguém nem viu. Dá uma rodadinha, sentir o ar. Rodar não pode, porque rodar é com R, hein? Mas é rodar com overboard. Ah! Então vale, de, ou não vale. É melhor a continuação dando essa assim mesmo. Ai, natureza. Que delícia, tá tudo super livre. Sim. Muito, tipo assim, muito gostoso de sentir, muito gostoso de sentir, porque é mais natureza, muita árvore, entendeu? Tem até trilha, entendeu? Quem sabe com o que não faz trilha, né? Depende da mamãe produção. Não sei não, hein, galerinha? Com o que eu espero já estar lá em casa, hein? É, né? Meninas! Quê? Tive uma ideia. Fala! Aqui, nós estamos indo lá guardar o overboard, né? E como a gente ainda falta a letra aí, eu pensei o seguinte. Ok. O papai guarda o overboard e aí vocês imitam ele. Porque imitar... Boa. Imitação é com I. Pode sim, ser? Pode. Então, sim. Então vamos indo lá. Tá. Tá, tem o quê? Giló.
gente jogar. Então, eu tinha até pensado em jogar videogame, mas aqui não dá. É, estamos em ar livre. Não tem fiação, não tem TV, não tem cabo, nem o videogame. Tem nada aqui. Não tem nada aqui. Então eu pensei em Jokinpô. Mas Jokinpô não é com K ou Q ou... J. Tem certeza? Não, sim. É com G. Então... E eu pensei, vamos fazer melhor de três. Aham. E quem ganhar pode escolher a próxima letra. O desafio da próxima letra que é... Jokinpô! Jokinpô! Da Manuela decidir, porque eu não ganhei. E qual que era a letra mesmo? Karaokê! Não, aqui não tem karaokê. Então não precisa de fiação. Estamos na natureza. Sim. É igual videogame, não tem jeito. Ai, tá. Alguém me não manda. Eu sei uma, eu sei uma! Já sei! Qual que foi? Fazendo aí? Lendo com a letra L. Sim, sim. Olha, boa ideia, né? Mas eu vou dar pra vocês outra coisa pra fazer com a letra L. O que é? O quê? Lavar as mãos pra gente comer. Mas o que a gente vai comer? Comer? Tem que ser com a letra M. É, então vamos comer com a letra M. Pode ser... Manga. Manga... Macarrão. Ah, não. Só que melhor, McLanche feliz. Ótimo, então pode ser. Vamos lavar nossas mãos. Ai, a gente vai comer. A gente vai comer. Oh, não posso cantar nem dançar, tá? Então é melhor ficar quietinho no meu canto. Verdade, que triste. Isso, lava as mãos aí pra gente comer. McLanche feliz! Bom. Galerinha, que letra M mais gostosa, hein, galerinha? Ah, não. Tô achando que esse desafio ficou muito fácil agora. Vocês estão aí lendo até agora? Sim. Já passou a letra L há muito tempo. Ah, mas qual que é a próxima letra? Deixa eu mais um pouquinho. A próxima letra é N. Ah, fácil? Nada. Ah, que isso? Que nada? O quê? Você acha que vai ser tão fácil assim? É, ué. Eu já tive uma ideia. Fácil. A letra N... É! Vai ser... Vocês vão fingir ser neném! É! Mas como assim? Neném! São os nenéns? O que neném faz? É, temos neném! Guarda a língua, a gente não lê! Neném não lê! Eu quero brincar, porque eu sou neném e eu não vou pra escola! Neném brincar! Neném brincar, neném brincar, neném brincar! Tá na hora de mais um desafio da letra. É, qual é a letra? Adivinha. Ó. Letra O. E com a letra O, hoje nós vamos fazer uma coisa muito especial. Ovo. Não, ovo não é uma coisa é especial. Muito especial. É... Orar? Orar! É! Vamos orar. Então vamos lá. Jesus, obrigada por você ter feito esse dia maravilhoso e ter nos dado casa, Jesus. E família, Jesus, eu gosto muito de você. E um beijão pra você no fundo do nosso coração. Amém! Ai, que bonitinho! Minha vez. Papai do céu, muito obrigada por esse dia maravilhoso que o Senhor deu pra gente. Muito obrigada por você ter me dado uma família boa e que eu possa ter vários sonhos bons. Amém. Vocês ainda estão aí brincando com B? Sim. Olha, hein? Vou fazer pra vocês um desafio com P. O quê? Peraí. Calma. Pirulito.
Não, nada de pirulito. Não, mas aqui de bala, não, bala é com B. Senão seria pala. Não sei lá. Pijama. Pala dá. Pala dá? Não. Pijama é com P também. É, mas vocês já estão piscina. De pijama, piscina, né? Piscina, vamos na piscina. Piscina à noite? É. Nananina, não. Peraí. Pular! É. Vamos deixar nossos shoes aqui. Eu não vou pular com ele pra ficar mais bem. Meninas, o que vocês estão fazendo? Brincando. Brincando. Tem uma novidade. Que? Que queijo? Que queijo? Adivinha qual letra é? Que? Porque você falou que queijo. É, que queijo. Que, então tem uma coisinha pra vocês. Tablet. Tablet não é com o que, tá? É, tablet não é com o que, é mas... Com esse tablet, vocês vão fazer um quiz! É, eu adoro quiz! Que é com o quê? Pesquisa. Peraí que eu tô pesquisando. Achei esse, pronto. Esse é esse? Tá. Vai ser de que esse? De princesa. De princesa. A gente adora princesa. Você seria qual princesa? Ótima musiquinha. Então, Manu, tá... Ai, já tô perdendo as contas. 280. Nossa. E Milena... Calma aí, pera aí, deixa eu pensar o seu tá. Quanto você tinha já antes. Já tá na hora do quiz aqui de ver qual princesa a gente é. 280. Acho que a Milena é 240, né? Uhum. E a Manu, 280. Manu, 280 é Rapunzel. Eu nem tenho cabelo grande. E eu era o quê mesmo? 240. É. Mentira, véi. Por que quem? Sou a Elsa, que mentira. Ah! Eu nunca sou a Elsa. É, Elsa, sim. Galerinha, olha o coração gelado, tinha galerinha. Tinha Mulan. Meninas, cheguei. Que? Ai. E a hora da letra R. R, a gente pode fazer com R. Rato? Não. Rui. Roupa. Roupa. Não, Rui. Mas não é isso. Vocês vão rolar. Agora vocês estão aí no tablet com T? Sim. Sim. Uhum. E agora nós estamos na letra S. S. Sapo. Sapato. Sorvete. Não. Sacola. Nananina, não. Sabonete. Não. Agora sapo. Nós vamos saudar a galerinha no Instagram. É. Mas aqui não tem Instagram. É verdade. Mas aqui no telefone com T tem. Bom que vocês usam duas letras de uma vez só, o S e o T. Verdade, mais prático. Oi, galerinha! Passamos aqui só pra dar um oi pra vocês. Um beijão pra todos vocês, no fundo dos nossos corações. Tchau, tchau! Que marcou a sua vida? Cheguei! A mamãe também tá vendo aqui. A mamãe falou assim, ó. Cheguei! Cheguei! Então, agora nós vamos para a letra U! Tem uva! Uva! Urubu! Ucrânia! Ucrânia! Isso, isso, isso! E com a letra U, vocês urso. Vão fazer... Oh, verdade, tinha urso! Unha! Ah! Passa, passa! Ai, ai, ai! Vou dar um rosinha preto. Florescente! Olha que lindo, galerinha! Verdade! Tcharam, tcharam, tcharam! Manu, quer que eu te ajude aí? Não. Galerinha, a gente não sabe pintar a unha. Na outra vez eu pintei foi minha mão. Sempre ou a gente vai no salão ou a mamãe pinta pra gente. No caso, a mamãe, produção. Ah. Eu acho que tá bem lindo, né? Olha isso. Olha. Vai, vai. Cheguei! Chegou! De novo! Cheguei! Chegou de novo! E a unha, como cheguei. Ficou? Eu não tinha azeitona. Eu tive que lavar com água. Ai, porque ai. Ficou tudo boca. Primeiro, é acetona. Água. Ah, tu vai ser água. Segundo, a gente teve que tirar com água e não saiu direito. A unha ficou péssima. Porque olha. Quem pinta nossa unha é a mamãe ou o salão. Então, a gente tirou com água. Porque não tinha acetona. Então, a próxima letra é V. E pra letra V, nós temos... Videogame! Nossa senhora, cadê o pai dela? Tá aí abandonada sozinha, coitada criança. Ai, vou
sair daqui. Olha, não, entra no quarto. Vamos entrar no quarto, vai. Não, aquele quarto ali é assustador. Vamos pular pela janela, então. Não dá jeito. Vamos pro quarto. Você agora. E agora o quê? Mas ela não cantou. Cheguei. Nem falou, cheguei. Agora, né? Uhum. Como está quase acabando essas 24 horas em ordem alfabética. Sim. Eu vou dar pra vocês três letras. O quê? Qual? Tá? E vai ser na ordem. Vocês Qual vão não? ter que Quais? Fazer na ordem, tá bom? Uhum. Tá. Então, nós temos... Temos... Tchau, tcharam. W... Então tá combinado? Não, é assim, vamos sim. fazer tudo em ordem? Sim. Sim. Primeiro comer o wafer. Vamos abrir. Tomara que não esteja picotado, nem balançado. Porque eu quebrei todo. Vai logo. Eu tô com paciência. Aposto que ela tá doida pra fazer xixi. Uhum. Por isso que ela tava até pensando no xixi. Já vou. Depois é você, hein? Depois é Já vou também. Oh, tem gente querendo ir! Calma! Deixa! Calma aí! Adeus, até daqui a pouco! Yakult, vocês sabem que é Yakult, porque a mamãe já mostrou. E é com Y. A Sabrina que nasce agora! Então, bebê. Eu quero fazer de tudo! Bebe logo! Mas eu vou ficar com vontade. Ai, consegui. Pois é, essa. Galerinha, eu amo Yakult. Já a Manu, não. Não gosto. Meninas! Ai, agora fica tão fofa essa vozinha. Falta a última letra. Favor de boneca. Letra. Favor de estranho. Letra Z. Cadê a zebra? Não tem zebra. Nós temos só Z. Abelha. De abelha com não, A. Não, é de dormir aqueles três desenhos. É, isso grande, mesmo. Mas eu tava dormindo. Então, mas eu tinha que gastar a última, né? Bora pra cama? Aham, uhum. Bora. Mas antes... Então foi isso, galerinha. Espero que tenham gostado. E um beijão pra todos vocês no fundo dos nossos corações. Tchau, tchau.